Prezados alunos do curso de Pedagogia Educação à Distância da Unicentro. Neste momento estamos dando início aos estudos da nossa terceira unidade. Na terceira unidade serão abordados os aspectos referentes à legislação educacional e ao currículo. No contexto do nosso trabalho, vamos retomar a Lei 4.024/61, a Lei 5.692, que não estão mais em vigor, mas que deixaram reflexos na nossa educação. Daremos ênfase à Lei 9.394/96, atual legislação, e também aos demais documentos oficiais que tratam da questão do currículo, como parâmetros curriculares nacionais, diretrizes curriculares, que temos as nacionais e as estaduais, e outros documentos, como ensino fundamental de 9 anos, orientações pedagógicas para os anos iniciais. Nós estamos aqui no Núcleo Regional de Educação, que é um órgão intermediário entre a Secretaria de Estado da Educação, de onde emanam muitas das orientações, e as escolas, onde realmente acontece a prática de currículo. Nós estamos aqui com o professor Cleto Antônio Castagnoli, que é o chefe do Núcleo Regional de Educação de Irati, para lhe fazer uma pergunta. Professor, como acontece na prática, como é desenvolvido o trabalho levando em conta os documentos oficiais que estão postos aqui na nossa educação? Cumprimentando a professora Nelci Pabs, professora de currículos de pedagogia da Unicentro, né, de pedagogia à distância, né, professora da Unicentro. Professora, a articulação entre as diretrizes curriculares feita com as escolas pelo núcleo é feito pela equipe de ensino aqui. A professora Ana Roseli, que é a coordenadora, vai estar falando com vocês e repassando as informações sobre as diretrizes curriculares para o ensino fundamental. E a professora Aline Lutz vai estar falando sobre o currículo nas séries iniciais. Como documento referência para organização e avaliação do trabalho pedagógico das escolas da rede estadual do Estado do Paraná, nós temos as diretrizes curriculares orientadoras para a educação básica. Esse documento é organizado por disciplinas, mas por ter essa opção disciplinar, gostaria de enfatizar que as disciplinas não são trabalhadas de uma forma estanque, visto que o conteúdo de cada disciplina complementa-se com o de outras, tendo a intervenção pedagógica, né, como trabalho de mediação do professor. O nosso trabalho consiste em orientar os municípios quanto à formulação dos projetos políticos pedagógicos e propostas pedagógicas curriculares. Para isso, eles devem seguir as diretrizes curriculares nacionais e diretrizes curriculares estaduais. Também a legislação LDB 9394/96, a deliberação 020506, no caso da educação infantil, a 0306, no caso dos anos iniciais, e a 07 de 14 de dezembro, no caso do currículo dos anos iniciais.